Aí lá dentro do debate e tal, ele não querendo aceitar meus argumentos e tal. Eu falei, professor, o senhor está quebrando a regra primeira básica da ciência. O quê? Você tem que botar todas as teorias na mesa do debate e estudar uma por uma. Se você não quiser estudar todas as teorias e aceitar um lado e não querer ouvir outro lado, o senhor não está fazendo ciência, o senhor está fazendo religião. Dogmática. Aí, quase que ele quis, ele pô, não é que ele ficou endemoniado, ele entrou no demônio. Tem que expulsar ele do demônio. Exatamente. Pastor do céu. Essa é forte. Porque você vai mandar o fulano, falei uma coisa, eu falo, Marco, agora pronto. Viu, Marco? O cara estava falando, falei uma coisa pra fulano, ficou muito endemoniado. O cara ficou tão enfurecido que é ele que entrou no demônio. Nem o demônio queria isso. Ai, meus irmãos, é assim mesmo, né? Que nem o demônio quer. Daqui a pouco. Sangue de Jesus. Gente, entrando no sexto selo. Pastor, antes de entrar no sexto. Com a bola de basquete? Oi. A Rose tem uma pergunta para fazer. A Rose quer saber. Fala, fala. É de Rose. Lá no quarto selo, fala que um quarto da população vai ser aniquilada. Na concepção do pastor, da luterana aí, isso já aconteceu ou vai acontecer? Porque se a gente for votar nesse... Não, somar todas as coisas, né? É isso. O texto lá do quarto selo, quando ele diz lá... E foi lhe dado a autoridade sobre a quarta parte da terra para matar... Onde que está aqui? Versículo? Versículo 8. 8, né? Uhum. Isso. Existem outros textos que falam de quarta parte. A gente vai ver sobre as trombetas também, fala quarta parte. O que existe de interpretação desse versículo é ou pode ser uma... Por isso que quando existem algumas outras interpretações, a gente vê o que é mais viável, o que é a maioria vai. Uns dizem que vai ser no futuro, é isso aí mesmo, vai morrer. Outros têm essa interpretação de que é a somatória de todas as vítimas. As que já tiveram passado. Eu não vou muito por essa lógica, porque foi feita uma pesquisa. Foi feita uma pesquisa pelo Instituto de Estatística Norte-Americano, e eles fizeram um cálculo de quantas pessoas morreram em todas as guerras. Desde o primeiro registro. Fizeram um cálculo de todas as pessoas que morreram nas guerras, entre soldados e civis. E, claro, estatística é uma estatística, 3% para mais, 3% para menos. Margem de erro. Diz que morreram 3 bilhões e 200 milhões de pessoas. Então, se a gente vai anotar... O mundo hoje? Então, se a gente vai pegar até do começo, então já não é a quarta parte. Se morreram 3 bilhões, nós estamos falando de 40% da população. Hoje. Então, hoje que nós estamos com... Indo para 8, né? 7. Então, 7, 3 e metade. Claro, não estou dizendo que essa estatística é um número aproximado. Eles têm os seus dados lá. 7 bilhões. São 7 bilhões e pouco. Com 3 bilhões. Essa estatística não entra o passado. Tipo, não, entra as cruzadas. Tudo, desde o começo da história. Deu 7 bilhões. Desde a primeira índice de guerra. Relatado na história. Correndo a história. Guerra civil, guerra mundial, guerra local, guerra regional, guerra de toda a natureza. Fizeram então este caso. Desde quando existia a pólvora? Desde a época do ferro. É por causa da paulada. Nos últimos, vamos dizer assim, nos últimos 7 mil anos. Então eles chegam a esse número. Então, se vai somar tudo, então dá mais para a terça parte, porque nós temos seria 50%. Então, pode ser, e aí a gente, que esse cálculo, por isso que a Bíblia não fala o número, ele
fala uma porcentagem. Porque número, você não pode dizer o número porque a evolução, a população vai aumentando com o passar dos séculos. Então a Bíblia não fala exato número, mas dá uma porcentagem. Essa porcentagem pode ser a porcentagem. Se nós temos 8 bilhões hoje, quantos, sei lá, daqui a 100 anos pode ter 8 bilhões, 7 bilhões, 8 bilhões ou mais, um pouquinho. Pode ser um número de até essa parte que vai morrer, pode ser num período de 10 anos, não da história. Então, lá da história eu não acredito. Mas eu posso acreditar que de um período para frente, pode até ser do nosso. Mas uma somatória já indo para os finalmente. Acompanhando o progresso da população populacional. Em resumo, uma coisa não tem acontecido ainda. Ainda não, mas nós estamos chegando próximas a isso aí. Pode ser depois do cavalo branco, então? As guerras? Pode ser depois do cavalo branco, pode ser, né? Então a gente não sabe assim, precisar. Nós podemos ter ideias, né? Obrigado. Entrando no sexto. Tá, então a tua interpretação do cavalo branco é que o cavalo branco é o quê? A minha interpretação não, a interpretação que eu acredito. Sim, exatamente. Né? Tua perspectiva. Não, a interpretação que eu acredito, observando o texto. Observando a história, observando os eventos e observando, assim, Giovanni, a própria simbologia do cavalo, dos cavalos, sim, como eu fiz hoje no comecinho. Vocês não estavam aqui. Não tava. O cavalo branco, ele representa o evangelho. Então eu vou voltar aqui um pouquinho. O evangelho, ele vai dizer o texto que o evangelho saiu. O cavaleiro e o seu cavalo branco saiu vencendo e para vencer. Na sua mão foi dada um arco, que simboliza a vitória, e uma coroa na sua cabeça, que representa a vida eterna. Entende? Por exemplo, Giovanni, é a mesma coroa, pelo menos a gente vai interpretar, que é a mesma coroa que os 24 anciãos têm. O que os 24 anciãos fazem com as coroas lá? Lembra lá? Eles tiram e depositam aos pés daquele que é digno. Então, essa é uma coroa que representa vida eterna, representa eternidade. O cavaleiro branco, ele sai com uma coroa na cabeça. O que o evangelho traz em si na sua promessa? Vida eterna. E o cavalo vermelho? A guerra. Simboliza a guerra. Né? Entendeu? Aí o cavalo. Aí vem. Então, o que acontece, Giovanni? Por que o evangelho ele saiu vencendo e para vencer? Porque o evangelho sempre vence. E até, inclusive, eu fiz essa aplicação. Muitos creem que esse cavaleiro branco é o anticristo. É o anticristo. E quando você olha na contramão da história, não é possível isso. Ou seja, um falso Cristo. Você sabe por quê? Até mesmo a própria interpretação pré-milenista não é possível ser o anticristo, porque no governo do anticristo não vai ter guerra. E você vê que o terceiro cavalo, o próximo cavalo é guerra. Então não pode ter guerra junto com o anticristo, porque o anticristo, o Paulo vai dizer, quando o mundo dizer paz, paz, vem sobre repentina destruição. Então uma das marcas do governo do anticristo que a gente... Nós já falamos? Não, a gente vai falar? É paz. Então você não pode ter o anticristo antes e com guerra depois. Então não é o anticristo. Até mesmo usando a interpretação pré-milenista. A não ser o Armagedon ao final. Né? Não, mas não pode ser o Armagedon ao final, porque logo depois tem o cavalo amarelo. Então, dentro da lógica pré-milenista, até mesmo dentro da lógica pré-milenista, não dá para entender. É a mesma história. Dentro da lógica da ciência, a segunda lei da termodinâmica de Isaac Newton é que tudo saiu do organizado para o desorganizado. E ninguém vai falar contra isso, porque Isaac Newton é o santo do cientista. E crente. E cristão. Inclusive escatologista. Ele era tudo aquele cara. É incrível. Então Isaac Newton disse que... Isaac Newton. Sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton. Ele era primo do Divis. Meu, mas é Newton com W, tá? Então, o Isaac Newton, na segunda lei da termodinâmica, ele vai dizer que o universo saiu do organizado para o desorganizado. Ele está falando de ciência, não é teologia. Aí a teologia eu coloco. Quem organizou? Deus. Quem desorganizou? Pecado. O Adão, através do pecado. Ok, isso é, e ninguém discute com Isaac Newton.
da ilógica. O que, que diz o Big Bang? Que o mundo, o universo e a vida vieram de uma explosão. Ou seja, partiu do desorganizado para o organizado, quando a ciência já provou que, de fato, o mundo está na lei da entropia. Que o Isaac Newton vai chamar de lei da entropia. Ou seja, é a lei da bagunça, é a lei da desorganização. Ora, ou você escolhe, meu. Ou você fica com o Isaac Newton. Ou você fica com... Eu esqueci o nome do na verdade, Big Bang. A teoria surgiu em 1910. Charles Darwin. Não, não foi Charles Darwin. Feito em 1910 com um padre católico. Um cientista católico. Ele era jesuíta. Eu esqueci o nome dele agora. Mas em 1940, que foi batizado de Big Bang num programa de rádio nos Estados Unidos. E essa palavra Big Bang, então, na entrevista com o cientista, William Bonner, William Bonner da interlocução, disse: ah, então isso, o que você está dizendo foi, aconteceu um Big Bang? Pronto. Pegou, mas em 1940. A teoria é de 1910. O nome é 1940. Então, ou você escolhe o Isaac Newton, a ciência clássica e indiscutível, ou o Big Bang, que está sendo uma teoria questionada pelos evolucionistas, e as duas teorias se contradizem. Sim. Ou partiu do organizado para o desorganizado, ou, então aí que vai falar: ah, mas se houve o Big Bang, se tudo partiu de uma explosão para organizar tudo, por que que tudo está morrendo? Aí os caras vêm com o multiverso, vêm com... Sabe como é que é? Não é isso, Júlio, né? Aí os caras vêm com o multiverso, aquela coisa toda e tal. Enfim, não é a nossa. Só quero dizer aqui que, às vezes, a própria interpretação premilenista anula a si mesmo. Entra em contradição. Jorge Lemaître. Jorge Lemaître, exatamente. Jorge, mas, rapaz, é o Raul. Esse menino, é o Raul, é demais. O nome dele mesmo. O Raul, rapaz, eu não sei o que ele tá fazendo. O cara só abre a boca. Ele nunca fala. É meu amigo. Ah, é meu amigo. Você tá vendo? Jorge Lemaître, é isso mesmo, um francês. Ok, pessoal. Vamos no sexto sexto. Esse aqui não é tão bom. Falar que ele morreu. Não, não ficou conhecido o nome. É. Ele é Darwin. É. Só que, por exemplo, o Darwin. Provavelmente ele é posterior ao Darwin. Ele é, ele é 1910. Agora, eu fiquei em dúvida entre Lemaître e o Jorge Mendel. O Jorge Mendel foi o outro jesuíta cientista que descobriu a gene, por que o nasce negro, nasce branco. Interessante, né? Aí ele criou as letrinhas MM. Ele criou as letrinhas assim, ó. O Jorge Mendel. Ele criou essa letrinha assim, ó, M, M e M, M. Aí, e sabe como ele descobriu a origem do negro e do branco, cientificamente? Com um caroço de soja, de ervilha, pesquisando ervilha, soja ou ervilha. Aí ele descobriu assim, ó, uns tem mais melanina e outros menos melanina. Aí, a M, M maiúsculo e M, M minúsculo. É interessante, mas não é a ciência que a gente está tratando aqui. Então veja. Voltando para a teologia, saindo da ciência e vindo para a teologia. O sexto selo, vamos ler? Será que a gente termina o sexto? Bom, acho que dá para terminar. Né? Até as quatro. Oh, Deus. Vamos ler nos versos 12 a 17? Então, cada um lê um versículo. Suzy, começa com você, minha querida. Aí, cada um, quem quiser ler, o Renato, o Raul e assim vamos. 6. Vi quando o cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio um grande terremoto. O sol se tornou negro como saco de crina. A lua toda como sangue. E as estrelas do céu caíram sobre a terra, como quando a figueira lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte. E o céu recolheu-se como pergaminho quando se enrola. Então, todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos, todos os escravos, todos os livres, se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes. E diziam aos montes e aos rochedos:
cair sobre nós e escondei-nos da face daquele que está sentado sobre o trono e da ira do Cordeiro. Porque chegou o grande dia da ira deles. E quem é que pode conter-se? Gente, preste atenção. Os sete selos. Os sete selos. Olha que coisa fantástica. É toda a história da humanidade que se termina. São todos os períodos da história. A começar no século I. Os selos começam a ser abertos no século I. Através da história, cada selo vai sendo quebrado. Ou cada acontecimento na história vai vindo e é um selo que está sendo quebrado. Quando você observar isso, você vai ver que todos os sete trombetas, tudo isso, eles têm a mesma função. Se a gente terminar, se o Apocalipse terminasse aqui, já era o suficiente para a gente esperar o Jesus voltar. Porque o que vai vir não é diferente do que a gente está em termos de eventos. O que vai acontecer mais depois são detalhes que os selos não contam. Então veja, os selos contam o grosso. As trombetas vão contar um pouquinho com detalhes. Mas é a mesma história acontecendo. Então preste atenção. A gente vai ouvir as vozes, né? E os trombetas e tal. Os sete selos é o resumo da história. Então você vê que ele começa com o cavalo branco, que é o Evangelho, e termina com quem? Que termina com quem? O primeiro selo começa com o cavalo branco, que é a pregação do Evangelho, e termina com o quê? No último selo? A volta de Cristo. E não é questão, aqui não é questão de interpretação. O texto está dizendo, porque no sexto selo, ele vai dizer lá que o céu e tal, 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 e veio o Cristo. Então, os sete selos é o resumo da história. Vamos dizer aqui, Marcos, que Jesus vai voltar, estou marcando a data, estou falando aqui apenas uma hipótese para a gente trabalhar. Nós estamos no ano 2000, vamos dizer que Jesus vem no ano 2100, por exemplo. Jesus vai voltar no ano 2100, ou seja, os sete selos estão abordando 2100 anos. Se Jesus vai voltar no ano 2500, ok, os sete selos estão abordando 2500 anos de história. O tempo de história que decorrer do século I até quando Jesus voltar é o tempo que acontece a abertura dos selos. Ok? Para nós poderia acabar aqui. O mundo acabou aqui. Não existe um tempo determinado para cada selo. Não existe tempo determinado. Não existe. O que existe é esse lapso de tempo. É esse buraco do tempo. Esse espaço que tem. É esse ato que existe. Entre o século I e esse quando Cristo volta. Então, vai ter esse ato. Então, os sete selos vão acontecer dentro desse espaço de tempo. Ok? Aqui, olha que interessante. Alguém lê? Dá para ler isso aqui? O sexto selo introduz o dia do juízo, o medo, o terror, o espanto e a consternação. Daquele dia se descrevem sob dois simbolismos. Um universo sendo sacudido e os homens completamente aterrorizados, tentando se esconder. Na abertura do sexto selo, houve catástrofes naturais. Ok. No céu, o sol, lua e estrelas. Na terra, grandes terremotos e ilhas movidas de seus lugares. Nos homens, toda espécie de confusão. Há sete classes de pessoas envolvidas nessa catástrofe. Todos os homens senhores. Todos. Vamos ler outra vez o versículo de número, por favor. Aí nós temos catástrofes naturais, não é? O sol se tornou negro, como saco de crina, a lua toda como sangue, as estrelas do céu caíram da terra como figueira. Aí é a questão de interpretação, viu gente? Eu interpreto
como esses movimentos na natureza, o sol se tornou negro. Veja bem, vi quando o cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio um grande terremoto. O que do terremoto sai? O que sai do terremoto? Fogo, fumaça, o que mais? Buraco. Cinza, o que mais? Poeira, o que mais? Lavas. Quando isso explode, o que que lança na atmosfera? Cinzas, fumaça, fagulhas de fogo. É o que o João está vendo. Por que que o João fala que o sol se tornou negro? Porque o céu vai ficar nebuloso. Lembra em 2010, quando explodiu aquele vulcão na Islândia? Sim. Que os aeroportos da Europa, ficaram vários dias fechados. Porque a cinza, lá da Islândia, se deslocou a cinza da Islândia, se deslocou e a Europa toda ficou cheia de cinza. E outra coisa, é uma cinza tóxica. É uma cinza tóxica. Inclusive pode abater aviões e tudo. É terrível. Entra nas turbinas, faz um regaço. Pastor, sim. Só um comentário aqui. Tem aquela passagem que fala na Bíblia que ai das grávidas que corram lá para um lugar mais alto. Ah. Eu ficava imaginando isso aqui no Brasil. Porque aqui no Brasil a gente não vê essas coisas de montanha, de caverna. Né? E agora lá em Israel, inclusive a gente andou muito em trem lá de metrô. E é assim, 80 barras, é um bunker que você desce 80 metros para baixo da terra, escadaria de volante, né? Desce uma, desce duas, desce três, desce quatro, você vai estar lá embaixo. Mas assim, nos tempos modernos, e aqui fala lá no versículo que reis vão se abrigar, isso trazendo para a atualidade, é perfeitamente possível. Estados Unidos tem bunker construído, outros países também. Sim. Nós vamos morrer tudo. O que você está falando, a questão toda, é que esse evento ele vai ser global. Olha lá, um grande terremoto. Não precisa ser um grande terremoto para fazer grande estrago. Apenas precisa de um terremoto. Sim. Eu já enfrentei dois, né? No México. No México. Pensa num susto. No México, exatamente. Primeira vez mesmo, eu pensei que era o fim do mundo. Uhum. Exato. Agora, você imagina, talvez os mexicanos ou quem sofre geralmente abalo, já está meio cultural o cara saber. Inclusive no Japão. É igual o Chile. O Chile também. Quando acontece, também já sofri lá no Chile, duas vezes. Para eles é normal, natural. É natural, no Japão. É como se fosse um vendaval para nós aqui, é um terremoto para eles. O Japão, eles constroem prédios com molas nas suas bases, porque quando vir o terremoto, o prédio pode trabalhar e açúcar no cimento. Açúcar do Brasil para colocar no cimento. As casas no México não tem telha de barro igual as nossas. Uhum. Elas são tudo casas de concreto pré-fabricadas, todas quadradas. Sim. Então telhado é quadrado, não tem telha de barro. Entendi. Justamente por causa do terremoto. Se acontece o terremoto, molha o telhado todo, né? E como ela é feita toda de concreto. Quanto mais eles evitarem um dano físico, melhor. Olha. Concreto. Grande terremoto, o sol se tornou negro, claro, a cinza, a lua como sangue. Por que a lua como sangue? Vai ter guerra interplanetária. Não, a lua como sangue é por causa das fagulhas do terremoto. Vai cinza. É um enxofre e tal. Desaba, a lua fica meio avermelhada. Pronto. Agora é interessante, tem uma história, né, dentro desses movimentos proféticos e tal. Inclusive John Raj, um pastor americano, fala que ele... Lá do Instituto Raj? Exatamente. Do ministério, John Raj. John Raj, Texas, lá no Houston, Texas. Ele teve uma época atrás, aí ele fez uma palavra sobre as luas de sangue, as quatro luas de sangue. Uhum. E justamente ele falou de eventos, né, ele fez uma pesquisa histórica. Todo grande evento que envolve Israel, a nível de algum grande abalo que envolve o povo de Israel,
aconteceram em luas de sangue. É um fato histórico isso. E a próxima vai ser? Não, assim, ele não trouxe nada, né? Porque ia acontecer o fenômeno da lua de sangue e tal, num período, alguns anos atrás, né? E aí ele fez essa palavra profética falando sobre isso. Claro que naquele período específico não aconteceu nada demais. Uhum. Mas foi um fato assim, histórico interessante de se saber, né? Inclusive a criação de Israel em 1948, ela veio num dia de lua de sangue. E daí é para a turma que estuda e gosta, ele propugnou isso aí. É. E as estrelas do céu caíram da terra. Eu imagino aqui uma chuva de meteoros. É. Não tem outra coisa. Né? É. Pastor, só falando assim, cientificamente, basta o terremoto em um único lugar. Por exemplo, o Yellowstone, ou até a falha de Santo Deus. Sim. Os Estados Unidos, basta ali uma catástrofe dessa magnitude, que influenciaria o mundo inteiro. E não sei a ordem dos fatores, mas acontecendo isso, o maior protetor de Israel é os Estados Unidos. Não tendo os Estados Unidos, qualquer país poderia tentar entrar, não sei, nesta concepção, assim, fugindo um pouquinho de bíblico, né? Olha, existe... como é que eu digo? Existem tratados comerciais, tratados internacionais entre Israel e Estados Unidos, principalmente porque milhões de americanos são judeus. Sim. Ok? Existe uma economia. Agora, uma coisa também que eu vejo que vai depender muito é se o governo dos judeus continua não sendo de esquerda. Sim. Não, eu sou conservador. Mas acontece que o Netanyahu quase caiu, né? É. Então, se vai uma turma lá, meia esquerdista lá, já viu, né? Tem a oposição dele está lá. Os descendentes os descendentes do Saul estão lá. Mas assim, a gente foi lá, né, agora, esse tempo atrás, a gente observa que Israel ainda é um país, comparado com o nosso, que é liberal total, né? Ainda muito conservador. Eu nunca vi. Eu acredito que eu nunca vi num lugar famílias tão grandes, por exemplo, com tantos filhos. Uhum. Lá a coisa mais comum do mundo é você ver um pai e uma mãe judeus, né? Tradicionais, ortodoxos, com 5, 6 filhos. É a coisa mais comum. Certo. Não é? Eles tomavam banho com roupas totalmente cobertas, né? Então, assim, ainda é um país muito forte onde a religião. Tanto por parte do islamismo, o cristianismo menos, que é mais liberal, mas principalmente o judaísmo ortodoxo, é muito forte essa ortodoxia dentro da nação. E a religião influencia muito a sociedade. Por exemplo, nós passamos pelo Shabbat lá, começa sexta-feira, mais 5 horas da tarde. Fecha tudo, é impressionante. O país para no Shabbat. Uhum. O país para. Tudo, até ônibus para, pra vocês terem uma ideia. Eles estão seguindo. Para tudo, para no Shabbat. E como eu estava falando ontem na aula aqui, o cara pode, o judeu lá do Novo Testamento, ele podia até cometer adultério, mas quebrar o sábado de jeito nenhum. O cara parado poderia adorar o dinheiro, mas quebrar o sábado de jeito nenhum. E o céu, quando abalado pelo vento forte, deixa cair os seus filhos deles. 13 agora. Aí temos um evento do grande terremoto que explode. E ele é tão forte, tão poderoso, que deixa o sol e a lua atingidos pela sua cinza. Depois, logo em seguida, tem uma chuva de meteoros. O céu vai passar por um processo, verso 14, como ele diz aqui, recolheu-se como pergaminho. Aí, por causa do terremoto e por causa da chuva de meteoros, o que aconteceu com os montes e as ilhas? Foram, aconteceu uma diferença ali. Uai, não teve o tsunami em 2004? Você sabe que alterou o eixo da Terra em milímetros, mas alterou? Sim.
Agora você imagina um terremoto chuva de meteoro nessa magnitude. 2004 foi em Nova Orleans? Aquele foi o 2005 em Katrina. Katrina. Inclusive, só um parênteses, o Billy Graham, ele fez uma pregação tão forte naqueles dias, vendo o governo americano com o comunismo, esquerda na época. Democrata. Uma coisa horrível nos Estados Unidos naquela época. Barack Obama era o presidente e tudo, né? E o Bill Clinton, o Billy Graham, ele pregou dizendo assim: se Deus não punir a América, ele vai ter que pedir perdão para Sodoma e Gomorra. Nossa. A mulher dele disse isso. Hã? A mulher dele disse isso para ele. Não, eu li que foi ele que falou. Numa pregação. Ele pegou a fala dela. Aí ele pegou a fala dela. Então, mas foi uma pregação dele. Né? Então fala. 15 dias depois veio Katrina. Que arrasou. E outra coisa, a gente acontece o carnaval americano. Que é a religião de práticas de magia negra. Devastou, né? Devastou. Sim. Aí acontece que as igrejas voltaram a ficar cheias de novo no resto dos Estados Unidos por causa da fala do Billy Graham. É. Entenderam como foi uma voz profética. Né? Tá. Então todos os montes e ilhas movidos de seu lugar. Houve um problema. Tá. Verso 15. Alguém lê para nós, por gentileza? Os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos e todo escravo e todo livre se esconderam nas cavernas e nos penhascos, nos montes. Então, ali, veja. Eles falaram o quê? Alguém lê ali? Bem alto. Eles disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles. E quem é que pode suster-se? Sabe como eu... Não é questão, talvez, nem de interpretação, mas sabe qual é a questão de lógica desse texto? Veja. O sexto selo está acontecendo bem na época do Império do Anticristo. O sexto selo, ele é apenas um resumo da história. Mas capítulo 11 de Apocalipse, capítulo 14 de Apocalipse, capítulo 17 de Apocalipse, está acontecendo. Detalhes do que não fala o sexto selo, a gente vai encontrar detalhes no capítulo 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. O sexto selo é um resumo, mas para os caras dizerem essa fala, gente, presta atenção, para os caras dizerem essa fala, é porque está acontecendo alguma coisa, antes que o texto não diz. E o que estava acontecendo? Como que eles falaram assim? E disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono. Ora, se os caras estão dizendo isso, é porque nesta hora eles estão vendo Cristo. O que eu imagino desta cena, gente? Aconteceu todas aquelas catástrofes naquela semana. Deu um grande terremoto. Na outra semana, deu a chuva de meteoros. Na outra semana, com tudo isso acontecendo, Cristo chega. Eles glorificam a Cristo, porque a Bíblia fala que todo olho o verá, toda língua confessará que Ele é o Senhor. Quem é que vai confessar isso? Até o diabo. Eu sempre gosto de falar assim, ó, se você vai confessar a Cristo de um jeito ou de outro, confessa agora para ser salvo. Eu também prego isso. Você vai confessar mesmo. É melhor confessar salvo do que confessar condenado. Então veja, Cristo vem, todos se ajoelham diante
do cordeiro e glorifica o cordeiro, e logo em seguida, os ímpios vão dizer assim. Preste atenção na fala deles. E disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos da face, porque está vendo. Cristo vindo em glória. Está ali, o Cristo está ali, com os anjos, Cristo está ali, glorificado com os santos anjos, com as almas daqueles que vieram com ele e ressuscitaram os mortos, os crentes, com corpos glorificados, eles estão ali. Eles estão contemplando essa visão apoteótica. Aleluia. E eles sabem que não vão, eles sabem que estão condenados. E aí, como uma tentativa de fuga, eles pedem aos montes, já que os montes estão bagunçados mesmo, já que a natureza está se esfacelando como farinha, já que eles estão vendo nas notícias nos últimos 15 dias que a natureza está louca, que está tendo terremoto, que está caindo, então cai sobre nós, velho. Né? Cai. Agora, olha essa fala aqui. Porque chegou o grande... ira. Dia da ira. Eles se excluem. Deles, deles quem? Do povo de Deus. E ira não é no sentido de pecado, mas ira está ligado com? Vingança. Então, os caras sabem o que está acontecendo. Sim. E eles sabem o que vai acontecer. Por isso que eles auto se excluem. E por que que eles não pedem misericórdia? Porque eles sabem que não tem mais. A misericórdia foi até a época da marca da besta. Depois da marca da besta, não tem mais conversão na terra. É o que o texto vai dizer. E aí, meu Deus, porque chegou o grande dia da ira deles. Ou seja, eles... quem são eles? Quem é o deles? Do povo de Deus. E quem são eles ali? Do império do anticristo. Os caras que fizeram aliança com o anticristo. Então, agora existem dois reinos. Um que se achava que podia e outro que veio mostrar que o outro não podia mesmo. O reino de Deus será absolutizado. Por isso que eles dizem da ira deles. Eles estão fora porque sabem que não tem mais jeito. Está fora mesmo. Está fora mesmo. Interessante, não é, cara? Interessante criar isso de acordo com a própria escritura sem inventar nada por fora. O que é isso? Fala, Raulzão. Quando a gente olha assim os salvos e etc, a gente tem na mente assim os evangélicos, né, os certinhos, porque eu estive conversando com algumas pessoas católicas aqui da cidade e um deles me aborda e outros, mas esse daqui diz assim: puxa, pastor, eu fui no encontro do qual o Espírito Santo fala no nosso coração e a gente precisa evangelizar essa cidade. A gente precisa botar Jesus na cabeça deles e tal. Eu fico olhando para o cara, eu quase me converto, né? Uhum. Assim, tá? Então, a leitura de Deus é no coração do ser humano. Uhum. Né? Lá no íntimo do coração. E se no íntimo do coração ele adora, ele crê que Jesus Cristo é o Salvador, essas periferias de chamada idolatria, sim, sim, etc., que é exatamente condicionado pela ignorância deles, né? Como que ele estaria dentro desse contexto? Estaria ali protegido? Não. Ok, boa aqui pergunta. Porque Deus não é via religião. Você faz o seguinte, você guarda essa sua fala quando a gente chegar em Apocalipse capítulo 11. Tá. Porque eu vou tratar disso em Apocalipse capítulo 11. O cara está adiantando já. Não, porque não fala. Olha, o Alex ficou até nervoso. Eu só tenho uma ideia da caia sobre nós os montes, né? É. Então, e esses aqui, será que... Então, mas essa sua preocupação é justa, certa, boa e santa. Mas eu vou falar dela em 11. Eu não quero adiantar, porque se eu te adianto agora, falta arsenal para mim, não é para quem? Não, vai ter argumento. Não, vai ter argumento. Mas veja, mas assim, o começo da sua fala foi o seguinte, viu, gente? Presta atenção. Isso é uma coisa importante que eu vou falar. Quando a gente vai evangelizar um católico romano,
A gente tem que ter duas coisas com eles: amor e paciência. Sim, exatamente. Por duas razões. Dois, por duas outras razões. Primeira razão, a idolatria. A idolatria do católico romano, ela tem de duas naturezas. E uma é mais difícil que a outra. E aí que a gente tem que ter amor e paciência. A primeira natureza da razão da idolatria, anota aí, Giovanni, sei que você vai falar isso lá no seu podcast lá. A primeira natureza da idolatria católica romana é de ordem espiritual. Ele tem uma ligação espiritual com o ídolo. Ele depende do ídolo, ele ora o ídolo, o ídolo é tudo para ele. Só que tem uma outra natureza pior do que a espiritual. A espiritual, ele se liberta. Ele encontra Deus, Deus é o único Deus, não tem outro Deus mesmo. Isso aqui é uma imagem, isso aqui não faz absolutamente nada. Essa imagem aqui é uma coisa inanimada, morta, não precisa ser carregada para um lado para o outro. E acaba sendo uma coisa ilógica e eu adorar uma coisa que eu mesmo criei. Então, espiritualmente, ele se libera. O problema é a dependência psíquica. Esse que é o problema. E o cara vai chegar e vai dizer assim, não, isso aqui não é de Deus e Deus é o único que vai dar. Mas o católico, mais do que uma ligação espiritual, ele tem uma ligação psíquica, ele depende psiquicamente. Ele precisa do ídolo, porque sei lá, vai que, né? É, o pastor Cote, ele fala isso, sobre isso, ele fala o espírito de bastardia, de orfandade, principalmente na nossa nação, acabou gerando essa idolatria a Maria, por exemplo. Ou seja, uma carência psíquica. Então, é psíquico. Gera uma, vamos dizer assim, diminui a figura paterna. Sim, sim, sim. Né? Um Jesus ausente, um José que é um coitado, e Maria é exaltada como super-mãe. Uhum. E por detrás disso, ele fala, então, né, que existe esse espírito de orfandade. É mais fácil libertar uma pessoa, eu que trabalho com é mais fácil libertar uma pessoa das drogas do que libertar de si. Exatamente. A dependência psíquica. A dependência emocional psíquica é muito grande. Sim. Ele tem uma dependência mesmo disso. De tocar no ídolo. De estar com o ídolo no bolso, no peito. É. Mais do que espiritual, o mais difícil é ele se libertar aqui. E às vezes é maior do que até a própria. É muito maior. Natural, né? Por isso. Fora para dentro, de dentro. Pode ser. É, exato. Então, quando a gente evangelizar um católico romano, ele tem que ser liberto do pecado, da escravidão espiritual e da dependência psíquica. É muita coisa. Um católico se converter, rapaz, é um milagre. É mais fácil um viciado em droga se converter do que um católico, porque ele tem outras áreas da vida que precisam de libertação. Tem um cara que é só uma área espiritual. Mas é complicado. Aí se você vai evangelizando outros tipos de religiosidade, você vai vendo que as camadas vão ficando mais difíceis. É difícil o budista, é difícil o confucionista. Pastor, nesse contexto do psíquico, só tem uma maneira dele se libertar, quando ele entender que Cristo dá maior prazer do que a própria imagem em si. Poder experimentar, né, o prazer. É, esse departamento do cérebro que vai compilar esse prazer, eu idolatro, tenho prazer dessa maneira, e nada vai preencher. Só consegue realmente substituir quando ele conhece Cristo. E quando ele tem essa experiência com Cristo. Se ele não tiver experiência, não tem jeito. Não tem. Ele vai ficar nessa dependência. Mesma coisa da droga. Como que um drogado vai se libertar em Cristo? Quando ele experimenta esse prazer em Cristo. Aí troca. Senão, não. Então, só uma fala do Raul, que foi muito boa. Aproveitei aqui para a gente falar isso. Gente, vamos só entrar um pouquinho. Já Pastor, deixa eu só emendar aí, então. Que a Rosa, que a Rosa quer te perguntar? Na dúvida da Rosa aí. Mas assim, eu tenho um berço católico. A Rosa tem um berço católico também. Eu acho que é muito mais difícil para aquele evangélico, nós somos evangélicos, certo. Mas eu acho que é muito mais difícil para aquele evangélico que tem um berço totalmente evangélico, entender o católico. Verdade. E o pastor foi muito feliz quando ele falou assim, é preciso amor e paciência. Isso. A gente estava lá em Jerusalém, né? Na igreja de Santo Sepulcro, que é a igreja
que os católicos foi onde Jesus foi crucificado. Ah, e lá tinha, tem a tábua lá que Jesus ficou deitado. Foi sepultado. É. E tinha umas pessoas lá assim. Baixando. Sobre a tábua. A tábua, né? E ali, em prantos, ali chorando e deitado. Daí uma das companheiras que estava com a gente falou assim: o que eles estão fazendo? Eu olhei para ela e falei assim: eles estão rezando. Uhum. Né? Uhum. Mas assim, mas é a falta de saber, de amor e paciência. É, acho que a gente tem que ir devagar, é isso mesmo. É, amor e paciência. Você chega, eu mesmo já fui visitar gente católica, né? Ah, pastor, você pode fazer a visita? Ah, claro que eu vou. Eu chego lá, eu cheguei na casa de uma mulher uma vez, uma senhora, rapaz. Bem assim na sala, no quadro enorme do Papa João Paulo II. Eu vou chegar para a mulher e dizer assim: ó, isso aqui é idolatria, idolatria. Não. Ué, a senhora é católica. Ah, graças a Deus, nós somos. Graças. Mas então, eu conquistei a mulher porque eu elogiei a religiosidade dela. Eu não desprezei. Aí a mulher se converteu a Cristo, depois a gente fez uma equipe de discipulado, e foi discipulado, e foi discipulado, e um dia a equipe chegou lá, não tinha mais quadro do Papa. Mas demorou uns 3 meses. Pastor. Chegou. E é tão psíquico, eu vou até citar o caso do meu pai. Olha lá, testemunha agora, hein? O meu pai, católico a vida inteira, estudou em seminário, e ele só se converteu, sabe quando? Quando a mãe dele morreu. Olha, é uma coisa assim que, né, teve que esperar. Não, que coisa interessante. O processo de tratamento que eu uso lá na clínica, é quando a pessoa chega, é difícil você tirar o que está dentro dele para depois colocar outra coisa. Você tem que introduzir algo para que aquele outro vá saindo. Vai sair. Entendeu? Não dá para você. Aí ela vai arrancar tudo mesmo porque ele vai ficar vazio, ele tem medo disso. Agora, quando você vai colocando outra coisa e aquilo vai substituindo o prazer de uma forma melhor, aonde a luz vai entrando, a grama vai saindo. É, amém. Apocalipse capítulo 7 é emblemático também, porque a teologia russelita, vamos falar em termos técnicos, né? Para não ser ofensivo. Vocês sabem quem são os discípulos de Charles Taze Russell? Testemunho de Jeová. A teologia russelita vai dizer que são eles. 144 mil. Mas vamos estudar. Esse povo aqui não são nós, não. É, exatamente. São os discípulos de Russell, né? Um morumbi lotado. É verdade, né? Mas aqui há várias teorias, né, pastor? Uns dizem que é só para judeu. Isso, tem. Vamos trabalhar. Tem algumas teorias. Por isso que o pressuposto da ciência é colocar todas as teorias na mesa do debate. E conforme a dialética, então você uma se sobressai. No caso aqui, que a nossa ciência é teológica, temos que colocar todas as teorias na mesa do debate. E usando a dialética, a gente vai extrair o que mais realmente é por aí. Mas lendo ali, dos 144 mil, vamos ler dos versos 1 a 4, por favor. 1 a 4. Quem não leu nada hoje? Levante a mão. Bem alto, tá, gente? Bem alto. Quem não leu nada? Rose? Ela não deixou. Ah, ok. Ô, Nilton, você leu, né? Na Bíblia. Gente, ó, o milagre do Nilton, nem cochilar, tá cochilando hoje, né? O Nilton vai ler o verso primeiro, o José Henrique vai ler o verso segundo, a Suzy vai ler o verso terceiro e o Renato vai ler o versículo 4. Depois disso, vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem contra árvore alguma. Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo, e clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais fora dado fazer danos na terra e ao mar, dizendo: não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fonte os servos do nosso Deus.
Eu vi o número dos assinalados e eram 144 mil assinalados de todas as tribos dos filhos de Israel. Ok. Olha que coisa interessante, irmãos queridos. Alguém lê esse slide aqui? Este capítulo é a mesma cena do capítulo 6, mas noutra perspectiva. O capítulo 7 vem depois do capítulo 6 na ordem das visões de João, mas não parece ser a sequência da ordem dos eventos. Lá os quatro cavalos, aqui os quatro ventos. Lá os cavalos trazem o juízo, aqui os ventos do juízo estão prontos para começar a sua missão destrutiva. O fato de serem quatro anjos, nos quatro cantos da terra, assegurar os quatro ventos da terra, indica que o juízo que vai desabar é universal. Ninguém escapa. Veja! Interessante esse texto. Os anjos estão prontos para tocarem as trombetas, para dar início às pragas. Os anjos são quatro e estão nos quatro cantos da terra. Agora é fácil interpretar quatro cantos da terra, não tá? O que que significa isso aí, José? Quatro cantos da terra. Terra é quadrada. Rapaz, é outro que não pode faltar aqui nos nossos encontros, é o pastor Marcos. O Raul não pode faltar, o Nilton não pode faltar e o pastor Marcos não pode faltar. Eu não estou aqui. Está separando a família. Já está separando. Os quatro cantos da terra, exatamente. Né? Agora, tem que tentar um detalhe. O Marcos não está errado. Porque na concepção antiga, o mundo era quadrilátero, sustentado por três elefantes. Não é? O Isaías vai dizer a redondeza da terra, mas ninguém nem vê isso aí. Então, para os caras, então tá certo. O João, se ele escrevesse de outra maneira, os leitores não iam entender. Quando ele falou os quatro candidatos, porque era a crença mesmo. O José, o Marcos está culturalmente correto. Não está correto geograficamente. Cientificamente. Cientificamente ele não está correto, não. Mas culturalmente, histórico, está. Porque os caras acreditavam que o mundo era quadrado e era sustentado por elefantes. Né? Ok, e aí vai aquela ideia, né? Que Paulo queria muito ir para a Espanha. Lembra que o Romanos fala que Paulo queria ir para a Espanha? Porque na mente dele, Paulo iria pregar o evangelho até o fim do mundo. Porque o fim do mundo para os caras era a Espanha. Mas ele não foi, né, pastor? Aí há controvérsia. Uns dizem que foi, outros dizem que não foi. Ele ia parar em Roma para descanso e dinheiro. Mas. O Espírito não deixou ele. Mas. A ideia dele era seguir a ordem de Cristo, ir por todo mundo. Então, quando ele falou que ele queria para a Espanha, que ele queria pregar o evangelho, literalmente, ao fundo. Claro que em 1492, o Cristóvão Colombo descobriu que o mundo América. Não somente tem a vida depois da Europa, como também não tem quatro lados, é redonda a terra. Mas vamos aqui. Então, ele vê os anjos. Esta cena aqui, prestem atenção. Já é uma cena de um fato que vai acontecer no Império do Anticristo. E é uma cena que vai acontecer na segunda metade do Império do Anticristo. Porque, preste atenção, as catástrofes, as tragédias naturais vão acontecer na segunda metade do Império do Anticristo. É um texto que vai nos orientar nesse sentido, ok? E aí, tem cada anjo em cada sentido do planeta, né? Conservando quatro ventos, que são os anjos, para que nenhum vento sopre sobre a terra, nem sobre o mar, nem sobre árvore alguma. Vai acontecer alguma coisa. Eles estão segurando os ventos. Controlando o vento para soltar o vento na hora certa.
Aí então o João vai dizer que ele viu, verso 2, um anjo que subiu do nascente do sol, tendo o selo de Deus vivo, e clamou em grande voz aos quatro anjos. Veja, o verso 1 fala vento, o verso 2 fala anjo. Então, anjo e vento na profecia é a mesma coisa. Aqueles dos quais foram dados fazer dano à natureza. Atenção, pessoal. Vai ter dano na natureza. Aí você vai falar assim, nós já lemos lá que a luz transformou em sangue, o sol ficou negro. Veja, aquele evento é o último que vai acontecer. Esse aqui ainda não está longe disso. A Dilma não estava tão... Não estava, não. Dizendo, não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos a fronte dos servos do nosso Deus. Ok? Isso é um enigma interessante, né? Por quê? Eles vão selar a fronte do nosso Deus. Alguém lê para nós, por favor? Estamos terminando, viu, gente? Esses ventos não são literais, mas sim uma força cósmica que tem o poder de produzir acontecimentos terríveis sobre a Terra. O verso primeiro diz que os anjos estão segurando esses ventos para que não danifiquem a Terra. Este julgamento será retido por pouco tempo, até que um anjo cele o povo de Deus. Este selo pode ser o sinal da cruz para identificar o cristão, para que ele não sofra nenhum mal das pragas. Porque vai vir pragas sobre a terra. No verso 3, há um livramento dos servos de Deus. O selo tem 3 significados. Proteção, ninguém pode violar o que está selado. Propriedade, na antiguidade escravos podiam ser selados por seu proprietário. Essa marca escrita neles, quem violava esse escravo atacava seu dono. O selo nos dá garantia que somos propriedade exclusiva de Deus. Somos marcados. Marcados. Genuinidade, o que está selado não pode ser adulterado. Por isso que estaremos, no caso, os servos de Deus, selados. Livramento das catástrofes que sobrevirão à terra. Deus livra o seu povo da tribulação e não da tribulação. Verso 14. Todos os textos que tratam da segunda vinda de Cristo mostram que a igreja não será arrebatada secretamente antes da grande tribulação. Isso é um texto interessante, a gente trabalhar isso para frente. Ela será poupada na e não da tribulação. Mateus 24, 2 Tessalonicenses 1. Selo para proteger de danos físicos, como no caso do povo de Israel, quando no Egito, nas épocas das 10 pragas. Então, eu vou terminar com isso aqui. Vamos chegar lá, eu quero deixar isso para depois. Apocalipse capítulo 12, vamos tratar isso. E esse selo? Seria uma marca? Então, seria um chip abençoado? É outro que não pode faltar. Ô Edinho, você sabe que o céu tem um serviço de tecnologia, tem TI lá. É TI, não é? Tem TI lá no céu. O anjo Gabriel parece que ele deu um jeito lá no TI do céu. E eles já estão fazendo chip. Vão dar pros anjos. Chip do bem. Né? Não, chip do bem, claro. O chip do bem. Vambora. Amém, meus irmãos. Vambora, professor, volta só o slide anterior. Só. Isso, legal. Beleza? Pode continuar. Nós vamos tratar isso aí no próximo encontro, onde nós vamos falar mais para isso aqui, é só para dar um. Que pena, pastor. Já acabou na sala, sim. Acabou na sala. Acabou na sala. Amém, meus irmãos. Amém. Vamos orar a Deus. Alguém tem motivo de oração nesta manhã? Alguém tem motivo de oração? Vamos orar pela nossa nação? Sim. Vamos pedir que o Raul nos despeça com uma oração, orando pelo Brasil, orando pela igreja brasileira, para que ela possa dar testemunho de sua fé em Jesus Cristo. Deus acima de tudo. É verdade. Opa, sim, José. Saúde da minha sobrinha, está fazendo quimioterapia lá em Mataguari. Está sofrendo muito, senhor, quimioterapia. Vamos orar, meu Deus. O nome dela? Sandra. Senhor, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Nós rogamos a Ti, Pai, pela Sandra. Amém.
És o dono dela, o Senhor que a construiu, o Senhor quem sabe o que ela precisa.